Deixe de ser sonhador. Isso tu nunca alcançará. Isso tudo é impossível. No anonimato ficará. Mas Deus fez de José, que era um sonhador, de escravo prisioneiro, um governador. E todo o Egito viu o poder de Deus. O sonho de José era o sonho de Deus. Aleluia! Glória a Deus, louvado seja o santo nome de Jesus. Bom dia, a paz do Senhor Jesus. Pastora Jocenete, bom dia. Bom dia, pastor, bom dia, povo de Deus. Bom dia, família Pão da Vida. Uma quinta-feira abençoada. É, quinta-feira. Quinta-feira. Esse dia maravilhoso, dia 29 de julho de 2021. Estamos começando mais uma oração da manhã com uma palavra e a oração. Vamos pedir aqui para compartilhar. É, compartilhe, bote nos grupos. Você compartilhando, você está fazendo a obra do Senhor. Você está levando a palavra do Senhor aos quatro cantos, assim, no quatro cantos do mundo. Você leva na casa de um amigo, na casa de uma amiga, no trabalho, onde você compartilhar. Deus vai chegar. E não esqueça que o nosso título hoje é Você Não Pode Desistir, tem planos de Deus para você. E onde Jesus chega tem milagre. Tem milagre. Aleluia, bom dia. Vamos à mensagem, meus amados, queridos do Senhor. Vamos trazer a mensagem de Deus para as nossas vidas nesse dia muito especial. Você não pode desistir. Eu sei que muitas vezes a gente pensa em deixar tudo de lado, virar as costas e simplesmente fazer de conta que nunca sonhamos. Mas todos nós enfrentamos situações difíceis e há momentos na vida que precisamos de conforto. Conforto para a nossa alma, para o nosso coração. Nesses momentos de dor e tristeza, uma palavra de conforto ajuda-nos a seguirmos em frente. Ajuda-nos a não sermos dominados pelo desespero. Muita gente tenta confortar, mas o melhor conforto vem da palavra de Deus. É a palavra de Deus que nos guia, que nos guarda. Deus tem conforto que você precisa e Ele lhe conhece. Ele conhece a cada um de nós e nos ama de uma maneira tremenda e quer confortar. Aleluia. O nosso coração. O desejo de Deus é trazer restauração para as nossas vidas. No verdade. Sofrimento, você pode confiar em Deus que Ele consolará o seu coração e lhe dará direção. Nós temos palavras de Deus para você. Jesus Cristo falando no Evangelho de Mateus, no capítulo 11, nos versículos 28 e 29, veja o que ele disse. Aleluia. Venham a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu os darei descanso a vocês. Tome sobre mim, sobre vocês, o meu jugo, e aprendam de mim, pois sou manso e humilde de coração. E vocês encontrarão descanso para as suas almas. Descanso. Aleluia. Para a alma. Deus. Louvado é seja o nosso porto seguro. Ele é aquele que está ao nosso lado. Talvez você diga, não, mas é porque você não conhece a minha luta, porque você está falando isso aí, mas a minha luta é muito árdua. Ela é muito difícil, tenho sofrido muito. Eu não tenho paz, eu não tenho sossego na minha alma. Eu ando muito perturbado, muito triste. Mas aí eu tenho palavra também para você. Está em João, Evangelho de João, capítulo 14, no versículo 27. Aleluia. Jesus falando, veja o que ele disse. Deixo a paz a vocês, a minha paz dou a vocês. Não a dou como o mundo dá. Não se perturbe o seu coração, nem tenham medo. Aleluia. Jesus está dizendo assim, eu dou a minha paz e não dou como o mundo dá. A minha paz é uma paz que excede todo o entendimento. E aí você pode arranjar uma outra desculpa e dizer assim, mas eu ando tão preocupado. Aleluia. Eu ando tão cheio de problemas, é tantas dívidas, é tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo. Então vamos para o Salmo 55, versículo 22. Entregue suas preocupações ao Senhor e Ele sustentará.
jamais permitirá que o justo venha a cair. Aleluia. E Deus, ele diz que está sempre perto. Olha o Salmo 34, 18. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito abatido. Muito aleluia. Bem. Se você tem passado por humilhações, se você tem passado por lutas, não se preocupe. Quem peleja por você, quem dá a vitória a você, é o nosso Deus. É o nosso Deus que dará a você o descanso que você precisa. Aleluia. Deus quer trazer paz. A paz é um estado de espírito, de alma. É algo que você sente nos momentos difíceis da vida que vai consolar o seu coração. Não adianta alguém chegar para você e dizer as palavras mais belas, mais bonitas, porque não vai servir para consolar o seu coração. Mas Jesus, ele consola, porque a palavra de Deus é forte. Aleluia. Veja aí o que Jesus falou em João, Evangelho de João 16:33. Eu disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão aflições, contudo tenho ânimo. Eu venci o mundo. A receita de Aleluia. Jesus aqui é: eu obedeci a meu Pai. Eu fiz a vontade do meu Pai. Meu Pai é aquele que nos dá força, coragem, é o que tem todo o poder. E no Salmo 23 você vê o salmista Davi falando que mesmo que ele ande beirando a morte, ele vai encontrar em Deus coragem para continuar Aleluia. Caminhando. Salmo 23:4. Mesmo quando eu andar por um vale de trevas e morte, não temerei perigo algum, pois tu estás comigo e a tua vara e o teu cajado me protege. Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Nosso Deus quer dar uma nova vida. Aleluia. Exatamente, quer ser o nosso refúgio. O refúgio que nós precisamos para nos refugiar naqueles momentos que parece que o mundo inteiro está conspirando Aleluia. Contra nós. Salmo 9, versículo 9. O Senhor é refúgio para os oprimidos, uma torre segura na hora da adversidade. Essa Aleluia. Torre é onde você fica lá em cima, onde as pessoas não vão conseguir te alcançar. É onde você vai estar na paz que o Senhor tem para te dar. Essa paz de Filipenses 4:7. E é a paz de Deus que excede todo entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Pronto, Deus guardará Aleluia. Você em paz e nada conseguirá te atingir. Aleluia. Nós precisamos acreditar nesse Deus maravilhoso que cuida das nossas vidas, que cuida da nossa família, que cuida daquilo que nós não conseguimos cuidar. É verdade. Quantas vezes, aleluia, eu já busquei solução querendo usar da minha inteligência, da minha estratégia, mas só que todos os projetos, todos os planos que eu tracei, fracassaram. Nenhum deles funcionou. E eu cheguei a uma conclusão: caminhar sem Deus é bobagem, não adianta. Caminhar sem Deus é não encontrar aquilo que eu buscava. E eu comecei então a ver que somente em Jesus Cristo eu ia encontrar a solução dos meus problemas, das minhas dificuldades, que a fonte das águas vivas, o nosso Deus, é que iria fazer jorrar sobre minha vida e a vida de todos da minha família o amor, o carinho, a solução para os problemas. Essa paz que excede todo entendimento é uma paz que vem de Deus para o seu coração e para o meu coração, para o coração da pastora Jossanete. Então vive essa paz. A paz de Deus é uma paz que excede qualquer entendimento da vida humana, da compreensão humana. É a paz no meio da tempestade. É a bonança no meio do deserto. Mas deserto não é lugar que não se encontra nada? Calma. Se você estiver sem Deus no deserto, sim, é um lugar que você não vai encontrar nada. Mas com Deus, ele faz brotar água da rocha. Ele traz o conforto durante o dia com a sua Shekinah, com a sua nuvem que diminui o calor do sol. À noite tem frio, mas tem coluna de fogo. Tem codornizes, tem maná do céu. Tem tudo que você precisa para sobreviver no deserto. Ah, o nosso Deus Aleluia. É Deus tremendo. Ele é Deus de milagres. Ele é Deus de maravilhas. Ele é Deus que cuida do seu povo porque ama o seu povo. E nós vamos agora orar.
Vamos agora falar com Deus, vamos interceder. Vamos pedir as providências dEle. Vamos entregar a Ele toda essa bagagem, todo este peso, toda esta carga. Irmãos, o peso, a carga que você está carregando, você não vai suportar. Seu coração não vai aguentar. Mas com Jesus nós vamos seguir em frente. Vinde a mim. Aleluia. Vós que estáis cansados, sobrecarregados, eu vos aliviarei. Tome sobre vós o meu jugo e aprenda de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para vossas almas, porque o meu jugo é suave. E o meu fardo é leve. Aleluia. Deus está chamando para você descansar hoje, nos braços do Pai. Aleluia. E nós vamos orar. E nesta oração nós vamos dizer: Deus, toma-me. Toma-me em teus braços. Toma, Senhor, as cargas que eu tenho levado. Pai. Senhor, toma, Senhor, carrega, porque eu já não suporto mais transportar tanto peso. Já não suporto mais viver em meio a tantas angústias, a tantas tribulações. Aleluia. E o nosso Deus nos dará a vitória. Aleluia. Vamos orar agora? Vamos falar com Ele? Vamos dizer nessa oração, nosso Deus. Soberano. Maravilhoso Pai, Santo Deus. Sim. Estamos aqui, Deus, na Tua presença. Aleluia. Estamos aqui, Deus, nos colocando, Senhor, diante de Ti. Senhor, o que nós temos para Te oferecer é muito pouco. Nós temos as nossas angústias, o nosso medo, Pai. Senhor, nós temos a falta de perspectiva para uma vida, mas temos a Tua palavra, que nos manda repousar em Teus braços. Temos a Tua palavra, Senhor, que nos traz descanso. Aleluia. Por isso, Pai querido, Deus amado, nós estamos aqui clamando, pedindo para que o Senhor nos tome em seus braços, conduza-nos, Senhor, pelo Teu Santo Espírito. Sim. Às vezes temos vontade de desistir, Paizinho. Temos vontade de deixar tudo de lado. Mas não podemos fazer isso porque não é isso que o Senhor quer. Então, Pai, nos dá coragem, nos dá força. Senhor, nos dá, Senhor, o alívio do Teu Santo Espírito. Pai. Nos dá, Pai querido, Deus amado, a coragem para prosseguir, Senhor, a nossa jornada de vida, desempenhando a missão que o Senhor tem para nós. Senhor, fortalece, Senhor, os ossos, os músculos, as articulações dos Teus filhinhos e filhinhas que têm idade mais avançada. Também das criancinhas, Deus, que às vezes, sem entender nada, clamam a Ti pedindo proteção. Ô, Paizinho querido, sim, meu Pai. Abençoa, Senhor, todas as crianças abençoa, abandonadas. Pai. Como é precioso, Deus, abençoa, Pai, os lares, as famílias. Contigo, intervém, Senhor, ensino, na vida das famílias que estão sendo, Senhor, destruídas pelo adultério, pela mentira. Senhor, até mesmo pela escassez do dinheiro, pela falta de compreensão. Tu sabes, Deus, que o casal briga quando a crise financeira é grande. Por isso nós pedimos a Tua bonança. Abre, Paizinho, as janelas dos céus e derrama bênçãos sem medida sobre a vida dos casais. Fortalece a união deles. Faz com que eles se amem cada vez mais, que eles possam olhar um no outro e ver a Tua imagem e semelhança, Deus, e ver a necessidade que tem de marcharem juntos, buscando as soluções juntos, lutando juntos, orando juntos para serem vencedores. Deus, Tu és Deus grande, Tu és Deus poderoso. Tu és Deus que tudo pode. Por isso estamos pedindo, no nome de Jesus, a Tua bênção. Pai, nós queremos pedir a Tua bênção também para os nossos dizimistas, nossos ofertantes, para Teus filhos e filhas que com amor no coração, meu Deus, ajuda a Tua obra. Deus, derrama dos céus sobre suas vidas. Enche-os da Tua presença. Abençoa aqueles que têm compartilhado, Senhor, estes vídeos, essa oração e essa mensagem. Aqueles que têm levado a corações aflitos a Tua palavra, que têm edificado vidas, que têm tido a missão, Deus, de levar essa mensagem adiante.
aqueles que têm votos e propósitos, sim, com a casa do Pai, os que amam a Tua obra e oram por ela. Ó Deus, cuida das Tuas, sim, filhinhas e Teus filhinhos de cabelos brancos, de pele rugada. Ó Deus, os torna jovem, porque a Tua palavra diz que aqueles que Te amam renovarão suas forças, voarão com asas como águia, caminharão e não se fadigarão. Abençoa, Pai, toda a família, todas as crianças, em nome de Jesus, Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Que tudo seja, meu Deus, para a honra e para a glória do Teu santo e maravilhoso nome. Amém, amém. Jesus, amém. Muito bem, queridos, muito obrigado. Deus abençoe a todos. Com a permissão de Deus, estarei mais tarde, depois do pastor Henrique Jorge, a pastora Aparecida e o Dialogando na Palavra, vamos estar juntos no culto do lar, fazendo um culto maravilhoso para Jesus com a pastora Ângela Berti. Deus abençoe a todos vocês. Muito obrigado. Um beijo no coração. Compartilhe e ajude essa obra. Amém. Beijo no coração. Paz. Deus abençoe. Espírito Santo.